Press up, I'll cover. Press up, I'll cover. Grab the objective and get it to extract. Over. Covering you. Covering me. Nope. Tô ouvindo passos em madeira. Não tá funcionando. Meta, hoje é vaca no meio, vaca, tem um meio. Onde pega a bandeira? Onde entrega a bandeira? E... Boa. Onde qual ali morreu? Do outro lado. Então um dia eu não subi. Ai cara, em cima. Cuidado, em cima. Em cima? Não, pior que não foi em cima não, não quebrou vidro, foi embaixo mesmo. Ai, fudi, é. Me fudi. Granada, né? Nossa, escatei. Olhando pra aquele corredor ali, ele tá do lado direito. Boa. Eu esperava por você. Covering you. Falta pouco tempo, vou pegar a bandeira, velho. Tá pra garantir. Que deve estar vigiando essa bandeira. Granada. Velho, tá aqui. Tá aqui na. Direito. Manda uma nade, talvez. Vira de costas e atira. Não consigo ver. 30 segundos, tem que fazer alguma coisa. Vai que passou. É, ou morre ou mata, né? É, agora vai. Foi. Boa, Léo, caralho, velho. Oh, sorte que eu vi ele passando, velho. Eu morri de costas fodido em tentativa de viver. É. Acho que tem que trair, meu ali tem que juntar. Ué, ele tá parado, velho. Ele tá parado, tá jogando não, né? É, é, uma hora ele volta. Esse é o caminho? Tinha, fiquei na compra. Esse não tá ali, pelo que me parece. Matei o meta na Dark. Ali matou o Dio. Caralho. Ó, tô vindo passo aqui embaixo de mim. Ah não, você passou. Não, me passa embaixo de mim mesmo. Pau no cu. Onde? Aqui na saída do Dark. Saída de direita. Aí. No corredor aqui? No corredor? É, não, no. Ah, tô vendo, na cozinha da Dark. Isso. Tá até pegar seu corpo. Ele tá marcando. Direita. Grenade, move! Boa, mano do céu, muito boa.
Onde que o merda tava vindo aqui? Morreu duas vezes seguidas, já queimei ali. Nossa, acho que o Ale mexeu na hora que ele tá mirando ele, só pode. Já ele tava até agora sarneando. Resolveu jogar. Agora eu ouço alguma coisa, né? Cara, negócio... acho, eles passaram pelo meio. Todo mundo aqui, todos na Dark, todos. Nossa senhora aí. Sem exceção. Aí, fudeu. Eu tô longe pra porra, eu não vou sair de longe nunca. Vou avisar o Dark, o Ali pelo... Pat. É, manda no Steam. Mas ali até ficar. Opa, entrou. E aí, Ale? Mano, venha, venha. Venha que tá todo mundo perto. Eles deram a volta. Beleza. Lá no, na secretária lá. Eu matei o Jill, de repente veio os dois pra cima. São os jaguares, esses loucos. Tô vendo. Tô vendo. Ele tá no fundo, véi. Só de ladinho lá. E daí tá valendo o esquema que não é pra matar e é só pra... Não, tá valendo tudo. Pega, matar. Pega, mata. Mata, pega, é verdade. Ale, pode vir, Ale. Os caras estão todos me cercando aqui. Tem um lá na secretária e um no fundo aqui do meio do hospital aqui. Na secretária, lá na secretária, cuidado. É, o louco já tentou me farejar aqui. Tô enganadas lá. Ah, me pegou, ele tá na porta lá de trás. Na portinha do quartinho. Não é pra vir. Muito boa, Léo. Nu! Que headshot cagado, velho! Ai, gente, errei tudo. Errei tudo. Onde é que ele tá? Ai! Onde é que ele tava, mano? Lá atrás, tá do... da maca. Do diva, olha a partida. Ai. Como assim, mais lá, ó. Vou por aqui com você, Léo. Com você, Léo. Tô vindo aqui. Tem mais um lá, Ale. Tem mais um lá, Ale. Tem mais um lá, Ale. Sai do corredor. Jogou flash, jogou flash. Reloading. Eu tô revivendo o meta. É o meta, eu vou meter uma granada lá. Pode meter, pode meter. O Jill tá vindo. Frag. Agora mira lá que vai pegar. Mira lá que vai pegar. Boa, Ale! Boa, Ale! Caralho! Granada, granada. Ah, boa, boa, boa. Trigão. Agora eles vão vir pelo meio. Agora eles estão possuídos. Agora, mano, agora eles estão. Puri. Agora eles vão vir pelo meio. Vamos repetir o meio de por trás.
subir de uma vez. Quer ver? Eu acho que eles vão ver todo mundo aqui, velho, na Dark de novo. Ele já jogava ali no corredor central. Joaleta. Agora a Metabee ligou o cheat. Não ligou nada. Tomou na cabeça um gostoso. Debaixo, no meio do mapa. Deixa eu, no meio do mapa que eu falo é lá na estrega bandeira. Tá o Dio lá. Matou de baixo pra cima. Ele tá aí do seu lado. Caralho. Cadê ele, mano? Olha o barulhinho de água, ó. Que paz. Ali, cuidado. Reviveram o Metabee, velho. Ah, eu exagerei. Lá em cima, ó. Quis correr demais. Tava lá em cima o Metabee. Aí embaixo ali, ó, o Dio. Eu não te vi, hein? Luke, hein? Ah, se fodeu. Não vai pro mapa aberto, velho. O cara tava lá em cima. Nossa, tava com a bandeira, mano. Nossa senhora! Eu não sabia que tava com a bandeira. O Metabee tá dando pulo de brabo. E a dizendo pros piac que depois eles também vão fazer a bandeira. Ah, eles estão ali pra fazer a bandeira, é? Dando de filha da puta. Ou até puto, parece, velho, que... Eu até parece que enxergo ele falando mal, que tem, nós estamos fazendo a bandeira. Eu digo, por trás não tá vindo ninguém. Eu ouvi aqui, na Dark, Ele tem um cara no meio do corredor ali, que vai pro meio do hospital. Ele tá caminhando em cima do... do altinho ali. Os outros eu não sei. Deixa eu ver o lado ali. Sou direito. Eu tô quieto aqui. Sou direito. Reto lá. Eu não vi eles dando. Eles não passaram por trás. Só se eles avançaram correndo lá pra trás. Ó. Alguém tá vindo alguém. Eu já vi alguém. Na minha visão de alguém aqui, eu vi alguém. Ai, não vi nada. Alguém me fritou aqui, foi o Jill. Não, eles estão possuídos pelo demônio. Esperando, vou esperar o... Olha lá, parei. Vou esperar o vaca. Nooooooo! Boa, véi! Ô, louco. Vamos, time, vamos que é nóis. Vamos pegar eles mais uma aqui que eles vão ficar bem loucos. Bah, depois nós vamos ter que defender porque eles vão fazer a bandeira. Agora eu vou ir com vocês aí que já tá manjado meu lugar. Cuidar a granada aqui. Não tô ouvindo ninguém. Todo mundo no tático aí. Não tem ninguém aqui. Vou cuidar aqui, a retaguarda aqui. Eles pegaram aqui, ó. Abra na... Minha frente aqui, ó. Eu não consigo ver nada, tô cego. Boa. Matei. Boa, joguei granada lá, não vai. Pode jogar outra, isso aí. Meu Deus, Ali, que tá, véi. Não, é que quando... Ah, fodeu. Metabee tá ali. Sai. Não faz barulho. Vai jogar flash, então fica um escondido que vai jogar flash. Jogou o medkit. Reviveu! Ai, cara, reviveu! Boa! Que isso, Ale! Corre, Ale, granada, Ale! Não, Ale! Ai, cara! Nossa! Yeah. Corre por trás. Corre pra cima da granada, mano. Eu achei que... Eu corri bem pro lado errado, mas achei que o cara tava pra frente. Eu derrubei o Metabee ali, né? É, o Meta jogou e morreu. É, menino, agora eu tô ferrado, tá?
É, agora nós vamos ter que defender aqui, senão nós vamos se fuder. Porque o meta do tipo vai querer correr aqui no meio diretão, esperando que a gente não vai pegar, esperar ele aqui. O negócio é nós achar uma... Aqui no cantinho aqui, ó. Fica aqui, ó. Vou até me passar aqui. Que eu acho que ele vai fazer passar correndo direto. Ah não, o Ale tá defendendo ali, ele pode ficar aí. Ele dá conta da defesa. Bem aparente. Ó. Oh. Lá na Black lá, você fala Black, mas sim, sei que aqui. Dark. Tá aqui Black. Caiu a bandeira? Matei o da bandeira. Quem que tava com a bandeira? O Gil tá lá. Tá na bandeira. Desce a escada, Léo. Eu tô vendo ele subir. Tá aí, ó, bandeira. Para, tá à esquerda. Alguém entrou pelo meio, nas tuas costas, Léo, nas tuas costas, Vaco. Alguém correu pela portinha de entrada aqui e entrou pro lado de vocês, hein. Esquerda, gente. Eu tô camperiando. Boa, mano. Boa. Boa, velho. Mas é isso aí, Ali. Eles vão vir na fúria agora. Imagina o meta B exatamente o que falou, velho. Meta deve tá puto com nós, velho. Tá em último time dele, velho. Tá puto pra caralho. Tá doido. Ih, de 4/7 já tá bufando. Me xingando. É, viado! Só sabem fazer bandeira, não querem vir pro. Querem fazer ponto? Então tá, então nós tem vamos aqui, fazer o aqui. Ponto também. Me matou aqui. Ele deve estar junto pelo visto, né? Não eu caiu a bandeira. Ó, estão aqui no meio do hospital, tem neguinho. Eu tô camperiando. Aqui, se eles vêm fazer a bandeira, ou me matam, ó, tá vindo. Ah! Eu vou até segurar. Guarda essa bandeira. Guarda essa bandeira, velho. Ó, o meta deve vir ou pela nossa base ou atrás de fila. Pela nossa base. Nossa base. Muito boa, velho. Agora falta o Luke. Na base também, tá na base também, Ale! Tá na base também, Ale! Ah, caralho! Eu virei pra ti, cara. Boa, tomei um headshot, mano! Nossa! Tomei um headshot, tá com 100 de vida, tomei um tiro só, velho. Que bosta, né? Tudo bem, vamos lá, pessoal. Muito eu acho que agora nós temos que ficar os três aqui na entrada, porque eles pegaram o esquema. Eles vão vir, vão não, vir eles não matar vir por trás de novo, não. Como é que fala, a gente repete a tática, né? Vem pelo meio agora. Eu acho que se for por trás, você vai conseguir pegar eles. Eles vão vir de novo pelo mesmo lugar, porque nós vamos estar achando que eles não vão vir. Esse que é o foda. Ó, eu tô vindo um papo aqui embaixo já. Foi pro meio já ali. Falei. Rolou. Passou no meio do seis, aí. Vai, eu tava lá na portinha do quarto lá, cuidando daquela entrada. Ele passou pelo meio, eu falei pelo meio que ele passou. Do corredorzão gracinha. Agora ele deve estar nos zoando lá no chat dele. Quá, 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 as filha da puta. Deixa uma vez, eles pode fazer uma vez se quiser também. Um eles pode fazer.
Pode anotar, Black Room. Tô passando lá por baixo já, ó. Tô ouvindo. Ó, oh, tão vindo. Por onde? Tem granada aí, ó. Eu vi e lá por trás. Por cima, tá vindo por cima. Mata a vida com o bandeiro, tá em cima. Caralho. Tá miadinho. Tá miadinho, miadinho, miadinho. Ele tá em cima ali. Boa, vaca, boa, vaca. Cadê o Luke? Cadê o Luke? Ó, o Ale vai vir por baixo. Ó, o Metro vai vir por baixo pela escada de metal. Que desce lá de cima onde eu tava. Aí, nessa frente aí, ó. Só um pouco à sua esquerda. No fundo da base, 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 base! Caraca, tô travado. Na direita! Aí. Boa, garoto! Tá vindo do seu lado! Pega! Boa! Aquele lá não é o meta, não. Ele joga nada. Ali, tu cuida o cara joga, da base. Joga nada. Não deixa passar. Sabia, de cima. Por cima que ele jogou, não foi? Foi, acho que foi. Ele tá lá em cima. Foi por cima. Eu vi. Ele tá na tua... em cima de você aí, vaca jai. Eu vou tentar descer então pra cascada de metal. Ele sabia que fica de olho à esquerda, fica de olho à esquerda. Deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Olha a esquerda, velho. Que cara miou lá, velho. Ai, fodeu. Tá lá atrás, tá lá atrás. Ai, recarregou agora, véi! Ah, fodeu! Fodeu! Boa, boa, boa! No fundo, no fundo! No fundo, lá no fundo! Boa, garoto! Nossa senhora! Boa, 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 boa! Muito bom, mano! Eliminate! Nossa, o Zé tá xingando até a mãe agora, véi! O que o Meta fez, matou, o Meta matou os dois. O Jair matou os três, velho. Eu vou cuidar o fundo aqui um pouco. A entrada lateral aqui. A tática de agora foi boa. Todo mundo ficou na posição mais certa. Tô vindo, tô vindo. Vou jogar lá, vou jogar lá. Manda. Atrás de mim aqui tem um. Atrás de mim aqui tem um. Eu cuido da que tu cuida atrás. Beleza. Eu tô cuidando a passagem lateral direita aqui do corredor. Não sei se eu não tô muito distante aqui, cara. Tem que dar uma avançada, senão. Achei que esses filha da puta iam aparecer aqui. Eu acho que eles subiram, tá? Porque se o Ale não viu, você não viu, eu não vi. Só pode ser possível. Eu tô olhado em cima. Tô em cima aqui. Talvez. Com a bandeira. Peguei a bandeira. Boa, Ali. Cara, muito boa. Vamos marcar essa bandeira. Vem, Ale, vem, Ale. Todo mundo nela. Opa. Vem, Ale, vem, Ale, vem, Ale, vem, Ale. Ali pega lá. O Léo tá pegando aqui. Eu vou pegar o outro corredor de spawn. Ó. Se eles estão aqui, não tem mais cometa. Eu tô vindo no meio. Eu tô vindo lá no meio. Meio, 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 meio! Caralho. Beleza, tô mirando. Matei o dia. É mesmo no meio. No, na secretária, secretária, dentro dela. Lá na recepção. É. Não vai, não vai, fica aqui. Ela. Nós temos uma bandeira. Eu vou jogar. É porque tem um corpo do Dio lá, tem um corpo do Dio lá, pode ver o Dio lá. Tá vindo pra cima dele pra pegar o corpo do Dio. Lá no fundo é deitado, no fundo é deitado, você viu, né? Deitado lá no fundo, pé do vidro. Secretário agora.
Você ressuscita ou não? Vou tentar. A vaca tá viva ainda? Eu tô vivo, eu tô guardando a bandeira ainda. Tá aqui no final do corredor, à esquerda. Tanto, o ré à esquerda. Não tá no vidro não, né? Não, ele tava no meio. Tava bem no meio. Deve ter trocado. Então ele deve ter ido pro outro lado. Tá, outro lado. Tá aqui. Tá, headshot. Delícia! Boa. Muito boa, Léo. Mano, é isso aí, time. É nóis, é nóis. Boa, Léo, caralho. Ping bom é outros 500 aí. Tem raiva pra tiro que acerta no mapa. Eu vi o vídeo que eu vi o vídeo que o Dio postou. Da parte lá que eu atirei nele. Realmente no jogo não deu tiro. Mas o meu vídeo eu dei 3 tiros nele. Laganadinho aqui, ó. Agora eles vão querer me matar aqui. Ó, tá lá no Ali. Ó, ele tá vindo aqui em mim, tá vindo aqui em mim. Tô esquentando a granadinha. Pou! Aqui na Dark. Matei o... A bandeira tá na Dark, pessoal. Saindo aí, ele vai entregar. Ai, fudeu, a bandeira. Fudeu, eu não vou chegar a tempo. Vai entregar. Ah, ele corre. Tô correndo, mas só que eu tô atrás do Léo ainda. Em cima. Nossa, me acertou, velho, filho da puta. Não, abaixa. Joguei flash. Tá lá em cima, cara, ainda. Morri de sangue. Não tem como, não, tem que parar, velho. Tá em cima, ô. Valeu. Cuidado atrás, costa. Tenta me reviver lá, Ai, ele cai! Nossa senhora! Meu Deus! Me revive lá! Granada, joga lá. Já joguei. Revive lá que ele escondeu! Revive nós! Vai ali, ali atrás. Ó. Ele escondeu. Aí eu já morri. Aí, Léo. Guarda essa bandeira, velho. Olha a Dark do teu esquerdo. Ele mudou de posição, pessoal. Eu sei, mas vamos ver se ele tá subindo. Não arriscou duas vezes, né? Parado aí, Ali. Pode vir pelo spawn também. É, pelo spawn é mais... Não, pelo spawn não dá pra ele ir. Pensa na dica que o método tá dando pro Luquinha agora. Ele bota na escada que desce do lado de cima pra baixo. Opa, na nossa base. Ali, ó. Boa! Ali. É nóis. Ah, ainda bem que a gente não tá compartilhando o áudio. Você já tá com fogo depois de acampar? Ai, ai, ai.